Videogames e acessórios, além de produtos geeks com o melhor preço, é na PLAYSHOP GAMES, links na descrição. Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E aí galera, como é que vocês estão? Eu espero que 100%, tá? E hoje, jovens, é dia da gente falar novamente sobre a nova geração, que por sinal tá sendo muito esperada, hein? Fala aí. E sim, jovens, ontem acabou sendo vazada informações sobre o PS5 e o X-Series, tá? Que, para ser mais específico, seria o hardware deles. E uma coisa que a gente vai perceber é a pequena diferença entre um e outro em termos de desempenho bruto. E como eu falei, é um suposto vazamento, tá galera? Que a gente tem que levar sim muito em consideração. Afinal de contas, é do usuário conhecido 4chan, que já compartilhou muita coisa real antes mesmo de ser anunciada, tá? Bom galera, pelo que parece, esse usuário ele diz que as empresas estão trabalhando com um testador de jogos em um estúdio terceirizado que recebe esses kits de desenvolvimento, né, tanto do PlayStation 5 como do Series X. E uma coisa interessante que a gente vê aqui é que tudo indica que esses kits de desenvolvimento, eles não são únicos, tá ligado? Por exemplo, existe o kit 1, o kit 2 e o kit 3. A diferença entre eles é a adição de peças novas ou mudança, né, em alguma coisa que eles percebem que não tá dando certo ou não tá fluindo bem no funcionamento do kit. E nesse vazamento do 4chan, galera, essas duas imagens aparecem, né, divulgando detalhadamente as especificações de cada kit. E um detalhe bastante da hora é que, se tratando do Xbox, essas especificações são mais ou menos as finais. Porque, pelo que parece, a Microsoft está pensando em aumentar o console para 12 teraflops e algumas mudanças na memória RAM. E é interessante também, galera, a gente vê, como eu falei no começo do vídeo, né, que aqui a gente não percebe tanta diferença entre um e outro quando se trata de CPU e potência gráfica. E, claro, isso não deve surpreender tantos gamers, né? Afinal de contas, os dois consoles vão usar CPUs AMD Zen 2 e GPUs Navi RDNA personalizadas. Se tratando desse post aqui, galera, pelo que parece o Play 5 vai ser, né, um tanto quanto melhor quando se trata de SSD e Ray Tracing, além da pequena vantagem na questão de memória RAM. Por outro lado, o Xbox X-Series vence em velocidade de clock de CPU e capacidade de SSD, que no caso do PlayStation 5 é de 500 GB, enquanto que no Series X é de 1 TB. Enfim, galera, baseado nesse vazamento aqui, é óbvio a gente dizer que diferença de hardware não tem tanta, né? Vamos ser realistas, né? O que realmente vai diferir os consoles, como sempre, na minha opinião, é questão de gosto, né? Na hora de lançar jogos e tudo mais. Mas, e aí, mano? Qual deles você vai adquirir? Já tem em mente? Lembrando que esse post é um suposto rumor, mas que deve ser, sim, levado muito em consideração pelo fato de ter sido postado por um usuário que tem um histórico bastante positivo quando o assunto é vazamentos, tá? Então é isso, jovens, qualquer detalhe, qualquer notícia, qualquer rumor que seja, não importa, tá? Eu vou compartilhar com vocês, pra vocês não perder nada, belezeira? Se gostou do vídeo, já deixa aquele likezão grandioso embaixo pra ajudar no crescimento do canal. E claro, se inscreve e ativa o sininho, que é o mais importante, né? Assim você não perde nada do que tá acontecendo no mundo gamer. Um forte abraço, tudo de bom sempre e até o próximo vídeo.